pelo tanto de caminhão que tem, que acesso de caminhão no Brasil, nós ainda fica contente quando encontra uma carga dessa, para poder se deslocar para chegar em casa. O motorista está acabando por si. Eu fiquei 4 meses em casa na cama sem andar. Você não consegue? Não consegue largar. Meu marido foi a raiz de tudo, porque eu não gostava de caminhoneiro. 5 horas de conversa, resolvi ir embora com ele, ficamos 23 anos casados. Considero como se fosse a minha família. Eu vivo praticamente por eles. Quando dá uma batida que morre um caminhoneiro, eu passo uma semana desgostoso. Eu me sinto um guerreiro honrado. Eu vim do zero e estou no 99% falta quanto.